Olá, pessoal! Sejam muito bem-vindos ao último episódio da websérie Ensaio do Futuro. Ah, tá acabando! Mas quem tá chegando aqui hoje, não precisa ficar triste, porque a gente tem a nossa playlist lá no canal da Voice, todos os episódios que a gente teve nessa websérie para você maratonar, se você quiser. A gente teve convidados super especiais nessa, que eu posso chamar de temporada, para falar sobre transformação digital, inovação, tudo acerca do seu futuro profissional, do meu, do seu, do nosso futuro profissional, né? E para quem não me conhece ainda, eu sou a Mariana Paes, eu sou professora de engenharia e sou especialista em inovação. Adorei participar desse projeto, conversar com tanta gente bacana, como a gente vai fazer hoje aqui também. E para quem já conhece, para quem não conhece, para otimizar, potencializar essa experiência aqui, a Bárbara tem sempre uns recadinhos super especiais e marotos para gente, né, Bárbara? Isso aí, Mariana. Cheguei aqui para trazer os assuntos complementares para o nosso público. E claro, ó, para quem já conhece, sabe que acessando o nosso manual de bordo através do QR Code, você também acessa todos os nossos episódios que a Mari comentou aqui. Além disso, claro, os nossos materiais complementares também. Então, quais são os de hoje? Hoje a gente tem em primeiro lugar o resumo do livro Transformação Digital. Então, através da Pocketbook for You, e também dois artigos. Ó. Hoje a gente tem um artigo extra. Um deles falando sobre saiba como a internet 5G irá revolucionar as redes móveis e entenda como a internet das coisas tem transformado a interação entre dispositivos, máquinas e pessoas. Então, a gente juntou aí esses dois assuntos principais de hoje e transformou isso tudo num mix de conhecimento para vocês. Além disso, eu queria convidar vocês também a participarem aqui do nosso canal, se inscreverem, deixar o like no vídeo e também participarem do Insight Premiado. Como que funciona? Durante o nosso bate-papo, vão ter vários insights bem legais. Você vai tirar a print da tela em algum momento chave, postar no seu Instagram Stories, marcar o arroba Grupo Voito e escrever qual é o insight que você gostaria de compartilhar com as pessoas. Depois disso, é só postar e você já vai estar participando e pode ganhar um kit Voito ou um livro da nossa editora falando sobre Excel. E aí, Mariana, a oportunidade é boa, não é? Oh, é ótima! Vou ficar com saudade disso, mas eu já providenciei o meu kit. Eu já estou garantida. Então, como eu estava falando, obrigada, Bárbara. Daqui a pouco eu quero você de volta aí com as perguntas que a gente separou. Nosso convidado é super especial. A gente está encerrando com um tema que é super relevante. Ele já permeou várias conversas que a gente teve ao longo dos outros programas, né? O nosso convidado é o Daniel Lapper. Ele tem mais de 15 anos de experiência no setor de tecnologia e telecomunicações. Misturei as duas palavras aqui, né? Ou seja, assim como no programa da semana passada, ele está aí desde que tudo ainda era mato nesse assunto aqui no Brasil, né? E ele é diretor de novos negócios da American Tower Brasil. Falei certo? Falei a área errada, né? Falei certo, Daniel? Falou Misturei as duas. certíssimo. Obrigado, Mariana, pelo convite. Obrigado, Voito. Ensaio do futuro, assim, bastante legal. Eu tive a oportunidade de acompanhar vocês no canal do YouTube. Muito legal os conteúdos e uma honra poder participar aqui com vocês hoje. A honra é nossa, a gente que agradece você ter aceitado participar aqui com a gente. Daniel, eu queria começar com uma coisa que eu tenho observado já há bastante tempo, assim, pesquisando, lendo sobre o assunto. A gente mal se acostumou com a ideia, com esse conceito, né? Agora a gente está falando internet das coisas para praticamente tudo, né? E assim como acontece com todo o hype, tudo que surge de novo, que a gente começa a falar, o pessoal já começa a inventar um monte de variantes, né? Então a gente já está pegando artigo falando de Internet of Data, Internet of Service, Internet of Space, e até tem Internet of Everything. E afinal, o que que Internet of significa e não significa de fato? Eu acho que é bom a gente começar falando sobre isso, né? Eu já enrolei a língua aqui para falar das internets, mas eu acho que já deu para entender, né? É, não, é um bom ponto de partida mesmo, né? Achei legal você falar que quando a gente começou era tudo mato, mas de certa forma a gente sempre vai ter essa impressão, porque esses assuntos de tecnologia eles andam tão rápido que você olhando para trás sempre tem uma impressão de evolução muito grande, né? Da última vez que você pensou para agora. E a internet das coisas não é diferente, né? Ele já é falado há um tempo e na prática ele já acontece há bastante tempo.
A diferença é que tudo isso que você falou, né, Internet of Everything, Internet of Space, of Data, tem muito mais a ver com as aplicações que acontecem com a internet em si, né? Lembrando um pouco, né, a internet, sempre a gente pensa ela como uma coisa predominantemente das pessoas, então é todo mundo, acho que tem internet em casa há bastante tempo, agora a gente não sabe mais viver desconectado, mas ainda nessa era que a gente está passando bastante dentro de casa. Mas já faz um tempo que a internet das coisas é parte do nosso dia a dia, né? Se você for pensar, já tem muito tempo que a gente está pagando, por exemplo, compras e a gente almoça, faz coisas na rua e paga com o nosso cartão de crédito, onde aquela maquininha de cartão de crédito não deixa de ser um objeto, uma coisa que está falando com a rede para poder completar uma transação bancária. E aquilo não é um dispositivo de internet das coisas. Assim como é, por exemplo, o rastreador, um rastreador que está no seu carro, por exemplo, que é utilizado para poder tanto gerir frotas quanto eventualmente recuperar um ativo depois que ele é furtado. Então, isso, a gente não está falando necessariamente só de aplicações novas, tem coisas que já aconteceram. A diferença é que o número de aplicações possíveis está aumentando bastante, e isso passa por algumas coisas, né? Passa pela questão do aumento de tecnologias disponíveis, passa pela questão do aumento da maturidade do mercado e também pelo desenvolvimento do ecossistema, do número de soluções disponíveis para cada uma das verticais. Então, quando você fala um pouco disso que você comentou, né, desses diferentes nomes, na verdade, são aplicações diferentes de uma mesma possibilidade, que é o fato das coisas poderem se comunicar. Então, acho que uma coisa, quando a gente fala de internet das coisas, que é interessante é pensar em objetos conectados, e esses objetos podem ser rastreadores, pode ser um medidor da sua casa de água, de luz, de gás, pode ser o poste de iluminação na porta da sua casa, está conectado, pode ser os objetos na sua casa, cortina, um sensor de temperatura, ar-condicionado, os eletrodomésticos, tudo isso pode estar conectado. E eles estão tão conectados para prover informação para a gente, quanto eles estão conectados entre eles, muitas vezes, né? Então, no caso dos rastreadores de ativos, de coisas, por exemplo, você pode ter um caminhão rastreado que dentro tem uma carga que está rastreada e aquela carga fala com aquele caminhão. E, eventualmente, ela pode falar com outra coisa qualquer que esteja no ambiente. Então, tem um quê da internet ser das coisas também, delas poderem falar entre elas, até para elas conseguirem tirar a conclusão. E a gente pode explorar mais se você tiver interesse mais para frente. Mas eu acho que o legal é dizer isso, assim. A complementariedade entre diferentes tecnologias, a evolução do ecossistema e da maturidade do mercado está permitindo que essa internet das coisas, que era um pouco mais restrita, ela se expanda para cada vez mais tipos de aplicações diferentes. E aí aparecem todos esses nomes criativos aí que você mencionou. Desliguei aqui para não te atrapalhar o ruído. A gente escolheu, não por acaso, um outro tema para a gente tratar junto com a IoT, que é o 5G. Então, a gente está começando a se acostumar com a ideia de IoT, mas parece que o 5G pode revolucionar o que a gente está vivendo enquanto revolução. Como é que ele pode revolucionar? E qual que é a diferença? Eu acho que a maior parte das pessoas que não lidam diretamente nessa área, né, tem uma dificuldade de identificar o que ele traz de novo em relação às outras redes de comunicação móvel que a gente tinha antes, né? Qual que é a diferença e como que ele pode revolucionar a IoT especificamente? Tá, não, legal, Mariana. Assim, de fato, né, você tocou num tema interessante, que é a complementaridade, né? Toda tecnologia... Hoje existe muita tecnologia diferente que permite um monte de coisa, né? Então, o Bluetooth é a tecnologia mais usada, por exemplo, do seu fone para o seu celular, ou do seu celular para o seu relógio. Eles falam normalmente Bluetooth para o seu computador fala Wi-Fi com a rede da sua casa. Então, tudo isso são comunicações entre coisas que já são viabilizadas com tecnologias que existem hoje. E tem as tecnologias tradicionais, né, móveis, 2G, 3G, 4G, e tem outras tecnologias, né, o caso do LoRa, o caso do Sigfox, tem algumas outras tecnologias que têm suas características específicas. Pensando nas tecnologias móveis tradicionais, o 2G, 3G, 4G, cada geração você vê que ele tem uma característica mais ou menos específica. O 2G foi muito marcado pela questão da voz, né, e das telemetrias, né, foi o primeiro que permitiu essas comunicações máquina de máquina. O 3G, você começou a ter algum nível de experiência, por exemplo, comprar ringback tone, baixar um áudio, né, um wallpaper lá que a gente falava na época, um fundo de tela para o seu celular. O 4G, você começou a
fazer ligação de voz, fazer streaming, fazer ligação de vídeo, ver Netflix, YouTube, todas essas coisas. E aí o que a gente percebe, né, no 5G, que ele é talvez a primeira tecnologia que tenha um foco mais forte nas coisas. Por quê? O 5G, ele, de forma bastante pragmática, ele traz três coisas bastante diferentes. Uma, é uma velocidade sem precedentes, aí 10 vezes maior do que do 4G, potencialmente. Esse número varia bastante as comparações, mas em ordem de grandeza é como se fosse uma velocidade 10 vezes maior do que a do 4G. Uma latência muito baixa, e a latência tem tudo a ver com a experiência do cliente, porque ela fala com o atraso, né? com a percepção da interação. E o 5G ele promete aí uma latência também por volta de 10 vezes menor do que a do 4G. E a massividade, né? Que é o número de coisas conectadas na rede, que a gente está falando de um volume também muito maior do que qualquer outra tecnologia. Então, ele traz uma nuance muito forte. E o que, que isso mostra, né? Isso mostra que existe uma possibilidade de novas tecnologias e de novos serviços que até então não foram experimentados. Quais são eles? Então, é a pergunta de US$1 milhão. É difícil de responder essa pergunta, porque todo mundo fala realidade virtual, realidade aumentada, virtual gaming, são todos bons, boas possibilidades. Mas o que vai ser, de fato, o tal do killer application do 5G é um pouco o que a gente viu no 4G. A gente ainda vai descobrir à medida que a tecnologia for ficando disponível. Mas, sem dúvida, existe uma expectativa muito grande do mercado de possibilidades que a gente nem vislumbra em cima dessa tecnologia. Sim, isso tem a ver até com a outra pergunta que eu ia te fazer, né? Porque, assim, todos os debates que a gente vê especificamente sobre a IoT, desde que o pessoal começou a falar, que não é um assunto, como você falou lá no início, né? Assim, tão novo assim, né? A gente já pesquisa, ou pelo menos lê, ou pelo menos espera, né? Essas soluções de IoT já tenham um tempo, mas 9 em 10, né? Defendem que não é mais uma questão de se vai acontecer, mas uma questão de quando, né? Mas esse conjunto de soluções, eu não sei se você já viu, certamente você já viu o Gartner Hype Cycle, né? Que eles divulgam aquelas tendências de tecnologia todo ano, e o ciclo, e a IoT ficou no pico das expectativas infladas um tempão, né? A gente não via ele descer nem para o fosso das decepções, nem para o platô da produtividade. Ele ficava um tempão naquele pico que, para quem não conhece o ciclo, né, significa que a gente cria uma expectativa muito grande, talvez maior do que a realidade em torno daquele conjunto de soluções. Mas, aparentemente, as combinações tecnológicas necessárias para a gente aplicar, para já usar IoT, como a gente já usa, elas já são um pouco bem adensadas, né, para suportar essas infraestruturas hiperconectadas inteiras, né? Mas a gente não está vivendo no mundo dos Jetsons ainda. Então, emprestando na teoria, né, o que a gente chama de contingências tecnológicas e contingências mercadológicas, que tipo de barreiras e quais barreiras você vê como mais impactantes, tanto tecnológicas quanto mercadológicas, para a gente estar usando essas estruturas e estar tudo hiperconectado, assim? O que falta? A gente não está vivendo a era dos Jetsons, mas também, se vou pensar, eu estava vendo agora, essa semana parece que o iPhone está fazendo, se não me engano, 14 anos do lançamento, né? Se eu não estiver errado na data aqui, mas por volta de 14 anos. Até então não tinha smartphone, né? E hoje você não pensa na sua vida sem smartphone. Então, tem várias coisas que evoluíram muito, mas é lógico que a expectativa sempre vai andar muito mais rápido do que a realidade. Às vezes a realidade surpreende, mas normalmente a expectativa anda mais rápido. E aí, assim, eu acho que tem alguns temas interessantes para a gente explorar, né? A primeira coisa é, o IoT, ele é um jogo predominantemente coletivo. Então, nunca tem um fator só que faz um projeto de IoT dar errado ou dar certo. Então, essa é a primeira coisa. A gente sempre fala que é um jogo de ecossistema, e ele é um ecossistema com uma característica que muitas vezes no mercado é chamada de phygital. Que é o quê? É o encontro do físico com o digital. E aí eu vou explicar isso um pouco melhor com exemplos. Quando você pega qualquer aplicação da IoT, ela sempre tem alguns elementos marcados, né? Então, você vai ter sempre um dispositivo, pode ser um rastreador de carro, um medidor, uma luminária conectada, um sensor de solo numa fazenda, por exemplo. Então, você tem lá um sensor de solo na fazenda que vai coletar dados sobre a umidade do solo, pH, qualquer coisa ali.
Aquele é o dispositivo. Ele vai ter que falar com uma rede. Então, o segundo elemento é a rede. Ele vai transmitir dados, seja por LoRa, seja por uma tecnologia tradicional, celular, seja pelo que for, ele vai transmitir a informação. Esse é o 2. O 3 é uma aplicação que vai captar aquela informação e fazer alguma coisa com ela. Ele vai pegar aquela informação, mostrar num dashboard, vai, no mínimo, armazenar e pegar aquele dado. É a terceira parte, são as aplicações e plataformas. Aí você entra uma parte muito importante, que é a parte de dados, né? Do Big Data, do Analytics, Machine Learning, Inteligência Artificial, que é você pegar aquele volume enorme de dados que é gerado e tentar tirar conclusões que gerem valor daquela informação. Porque aquela informação, enquanto dado bruto, dificilmente vai ter valor, mas à medida que você cruza ela entre ela e com outras bases externas, você passa a ter geração de valor. Esse é o elemento 4. E o quinto é o elemento da integração, que ele talvez atribua valor a todos os outros, que é o fato de você pegar tudo isso que eu falei antes, empacotar de um jeito tal que ele faça sentido para alguém, para uma empresa, para um negócio. Então, vou dar um exemplo. A Mariana é uma fazendeira, ela tem lá a fazenda dela, uma plantação de mandioca. A Mariana não quer saber do dispositivo, ela não quer saber da rede, ela não quer saber da plataforma, ela não quer saber dos dados. Ela quer saber que alguém vai pegar, juntar aquilo tudo, vai entregar uma aplicação para ela de gestão inteligente de solo que permita que ela faça um sistema ou até que venda o sistema de irrigação inteligente para a plantação de mandioca dela, porque no final ela só quer mais produção de mandioca, uma produção mais sustentável. Então, alguém tem que abstrair essa complexidade e vender. Então, o ecossistema, incluindo a parte do integrador, é parte vital disso. E isso a gente viu evoluindo demais nos últimos tempos. Então, essa é uma parte que é chave. E aí, o final da cadeia, que eu acho que é uma coisa até que conversa um pouco com o tema do Gartner, que você falou, do Hype Cycle, que é, talvez tratar o IoT como uma coisa só seja um pouco cruel, mas você pegar as verticais, você já vê muita vertical que está madura. Você já tem aplicações de rastreamento de ativos, por exemplo, em escala muito grande. Aplicações de medição, escala muito grande. Então, você já tem muitas coisas que já acontecem em uma escala muito grande. O ponto todo aqui é a maturidade do mercado para migrar de um tema, de um ponto que a gente chama de partiu IoT, que é botar os sensores, botar as aplicações só para ver o que dá, por um que a gente chama de IoT na real, que é o mercado em escala, o mercado em maturidade, que é você pegar aquelas aplicações, botar elas na prática para alguma coisa que gere valor, que ataque uma dor real de uma operação, ou uma questão da sua casa, você quer, sei lá, fazer a segurança dos armários da sua casa para você ver se alguém está abrindo os armários quando você está saindo, mas alguma coisa que ataque uma necessidade real ou crie uma oportunidade real de geração de receita e que a conta, no final da solução toda, consiga caber dentro desse valor que ela está gerando. Isso é o IoT na real. Então, eu acho que toda vertical e toda solução ela vai andando para esse lado. Algumas morrem no caminho e algumas chegam lá. Depois eu até quero te fazer uma outra pergunta sobre isso, mas eu queria pegar um gancho de algo que você falou, juntar, na verdade, duas coisas que você falou em duas respostas diferentes, né? Tem três características, essencialmente, que a gente coloca, né? Quando a gente usa, tanto quando a gente fala de uma tecnologia e de outra, né? Mas mais especificamente sobre IoT. E, não, sobre 5G também, né? Que são as taxas de transmissão prometidas, que são absurdas, como você falou, uma escala 10 vezes, alguns artigos falam até 30 vezes, né? Exageram bastante essa nossa... Por isso que fica criando esses picos de expectativas na gente ainda, né? Também para o 5G, como 5G como solução para IoT, principalmente, né? Os ganhos de confiabilidade que a gente vai ter e a redução da latência, né? Que aí eu não sei se nós, né, nosso público em geral vai entender essa questão da latência, né? Mas para quem não é da área, seria o tempo de espera que a gente tem quando a gente precisa de soluções em tempo real, né? Então seriam soluções para streaming, principalmente, principalmente cloud computing, a gente teve, e cloud gaming, na verdade, essas soluções, por exemplo, a gente teve até um programa sobre isso também, né? Então, essa espera que a gente tem. Só que aí tem um outro gargalo em específico, né? Desses gargalos tecnológicos, mercadológicos que a gente estava comentando. Um tecnológico específico que está relacionado com armazenamento e processamento de dados, né? Quando a gente está falando dessas duas soluções em específico, 5G mais IoT, a gente está falando de uma geração absurda de dados. Muito mais do que esse absurdo que a gente já está vivendo, né? Então,
há dúvidas e existe um medo em geral na área de se a gente vai ter condições de armazenar e processar isso corretamente, né? Então, isso pode ser identificado assim como um gargalo tecnológico, você acha que a gente já superou isso, né? E que perspectivas e soluções você vê nesse sentido para armazenamento e processamento de dados para conseguir usar essas duas soluções? A gente corre risco de ter dificuldades, não por elas, mas por conta desse gargalo? Eu não vejo risco nisso. Eu vejo, na verdade, oportunidade. Eu acho que o mercado já viu antes e já está se preparando. Eu acho que tem várias coisas nisso que você comentou, né? Primeiro, o 5G ele opera numa frequência mais alta do que as outras tecnologias tradicionais até hoje. O 5G aqui no Brasil está previsto para operar de 3,5 GHz até 26 GHz, né? E hoje, normalmente, as aplicações aqui no Brasil estão entre 1,8 até 2,7. Então, são frequências mais altas que vão entregar mais velocidade, mas que, eventualmente, a cobertura vai precisar de uma densidade um pouco maior. Então, você tem uma natureza, né? Pensando em velocidades e experiências, né? Você falou da latência, né? Para entregar essa experiência, você pode ter uma necessidade de um adensamento maior de antenas, né, de sites, de uma forma geral, para entregar essa experiência. Então, isso já é uma característica que a tecnologia traz pela proposta de valor que ela traz. Outra coisa, você pode atualmente ter necessidade de ter infraestruturas mais próximas do cliente para entregar uma experiência um pouco melhor. Né? Você falou de cloud gaming, por exemplo. Eu, por exemplo, jogo às vezes tênis no celular com uma outra pessoa que está no outro lado do mundo. Se dá um atraso pequenininho, que é a tal da latência, a bola passa e você não respondeu, você perdeu um ponto, né? Uhum. Quem joga sabe que não vai ficar feliz com isso, né? Então, isso é latência na prática. Às vezes você tem a banda, você está com uma qualidade super boa ali de imagem e tudo, mas a raquete demorou um pouquinho para bater na bola. Então, às vezes você vai ter que ter essa aplicação do Cloud Gaming armazenada mais perto dos clientes. Uhum. Então, você começa a ter essa estrutura do Mobile Edge Computing, do Edge Data Center, que são data centers cada vez mais próximos dos clientes, eventualmente até no nível do site de telecomunicações, né, bastante próximo dos clientes, que enderecem justamente essa necessidade de proximidade. Uhum. E aí isso vai diretamente em contra a sua pergunta, que é o seguinte: o volume de dados é grande? A única certeza que a gente tem é que ele é muito maior do que ontem, muito melhor do que amanhã, porque tudo hoje gera dado. Você tem um relógio conectado, por exemplo, tanto de dados que ele gera de você o tempo inteiro ali, alguns muito bem utilizados, alguns a gente não usa para nada, ou não usa da melhor forma. Então, isso é uma certeza. E eu acho que hoje já existem tanto soluções de armazenamento muito otimizadas, sejam os data centers tradicionais, sejam data centers híbridos, pensando em soluções em cloud, sejam soluções de borda, que endereçam isso. E também algoritmos de compressão e de indexação que são super eficientes para poder tentar achar alguma coisa relevante no meio daquele bolo todo de informação. O ponto é, todas essas evoluções, ela causa uma série de necessidades na cadeia. E eu acho que a cadeia até que responde bem para tudo isso, ela evolui. Eu acho que o maior desafio, de uma forma geral, está mais em como que você tira dado relevante, ou informação relevante desses dados. E como que você tira proveito toda a potência, né, de todas as capacidades que uma tecnologia como o 5G traz. Eu acho que é aí que está o principal ponto de interesse que a gente vai ver a partir de agora, principalmente depois do leilão que deve acontecer em breve aqui no Brasil. Sim, eu perguntei justamente porque eu lembrei de uma vez que eu li um artigo falando especificamente sobre processamento de borda, né? Seria essa solução para a gente dar essa resposta, além de ser para reduzir a latência, né, tá o processamento próximo do dispositivo, né, não precisa tudo subir para a nuvem. E aí, só para a nuvem, só aquele dado que realmente precisa ser armazenado, para ser analisado, aquele dado relevante, né? E você pode ter tanto o processamento pesado de uma aplicação como de game, por exemplo, quanto um processamento leve, tipo, você tem um rastreamento de ativo de uma carga no caminhão, e ele tem uma inteligência para falar assim, ó, se eu estou trepidando tanto e estou a tanto de distância do ativo A, B e C, tem uma grande chance de eu estar no evento de furto. Logo, rede, estou no evento de furto. Ele passa a falar muito mais e fala que está em alerta. Sim. Então, ele toma uma decisão com base na percepção dele do ambiente. Isso é processamento de borda.
Nem tudo precisa subir para a nuvem, né? Eu fico brincando que isso é um dispositivo que faz reconhecimento facial para segurança. Se ele ficar dependendo de confirmar na nuvem para abrir uma porta, você corre risco até de ser assaltado, sequestrado, uma dessa, né? Então, assim, nem Exatamente. tudo. Essa eu acho muito legal isso aí, mas vai ao encontro que você falou, né? Tipo, o que merece ser processado e descartado em termos de dado ali, né? No próprio, na própria relação do dispositivo, que merece subir, né, para uma nuvem para ser analisado posteriormente, resgatado, né, etc. Né? Isso eu acho que é uma grande questão de fato. Agora você falou e você chamou colocou com outro nome, uma coisa que eu tinha colocado como rede de valor, uma pergunta aqui, que você chama de verticais, né? Que eu entendi como nós de uma rede, uma nova rede de valor que está se consolidando em função dessa ascensão dessas tecnologias combinadas, né? Então, toda disrupção, quando a gente fala de disrupção que se preze, né, ela traz uma reviravolta naquilo que a gente já chamou de cadeia de valor, e agora a gente chama de rede de valor, porque não precisa estar sequenciada, né? E mexe com as estruturas de poder, com a posição de vários players, né? Então a gente vê nesses momentos de disrupção, empresas surgindo e, né, empresas, inclusive, sumindo, né, nesse processo, nessa dança toda, e isso, como consequência, traz oportunidades de negócio para preencher essas lacunas nessas redes e também catching up quando a gente fala em termos de país. Então, por exemplo, quanto essa polêmica toda do 5G é um bom exemplo de catching up. Alguns países que conseguirem tomar as decisões certas em termos de uso e criação dessa infraestrutura, ela tende a pular alguns degraus, né, em termos de evolução e desenvolvimento em relação aos outros países, né? Como é que você acha que o Brasil está surfando nessa onda? Está de forma positiva? Está aproveitando essas oportunidades para usar, para lançar a mão dessas tecnologias e se posicionar bem em relação aos outros países? A gente quando a gente em 2017 começou a olhar esse tema do IoT com bastante detalhe aqui no Brasil, né? E eu tive pessoalmente fazendo benchmark em vários países sobre o contexto de IoT em cada país. Você fica sempre impressionado, né, com o ecossistema que é criado em cada país para resolver as situações específicas. E cada país tem uma realidade. Num país você tem mais uma questão de furto de um determinado objeto, no outro é bicicleta, no outro é caminhão, cada um tem uma característica. E o ecossistema se desenvolve muito em torno dos desafios locais, né? A gente, inclusive, uma das coisas que a gente percebeu no início da nossa iniciativa em 2018, quando a gente lançou ela comercialmente, que a gente precisaria ter um pilar para tratar essa parte que a gente chama de ecossistema. E a gente lançou o IoT Labs, tem até um site, depois eu posso deixar aqui o endereço para vocês, onde tem lá uma série de soluções, mais 100 parceiros têm soluções hoje de IoT habilitados para a tecnologia que a gente utiliza na nossa rede. Mas eu acho que um tema interessante é, a gente sempre teve muito essa nuance de tropicalizar, trazer soluções, ou essas soluções vão ser desenvolvidas aqui. E o que a gente percebeu é que uma vez que você dá a condição, você dá acesso à rede e tem um grau de conhecimento e disseminação de informações no ecossistema, o ecossistema local ele se desenvolve e o Brasil ele tem uma capacidade tecnológica muito forte. Então a gente percebeu que já tinham várias empresas aqui que tinham coisas muito interessantes desenvolvidas, já tem muita empresa madura aqui no âmbito do IoT. E mais tantas apareceram durante esse tempo, se habilitaram muito rápido, e a vantagem do ecossistema local é que ele vai conhecer as nuances locais de uma forma única, ele vai conhecer as leis, a questão regulatória, a questão tributária, as empresas, as conexões todas aqui locais. É o que a gente brinca, ele fala português e cobra em real, e já abre muita porta para ele. E ele fala horizontal com a sociedade, né? Não é uma pessoa que tá chegando e não conhece o contexto do país. Então a gente vê com ótimos olhos assim o ecossistema local do Brasil. Teve uma ótima iniciativa do Banco Nacional de Desenvolvimento, o BNDES, do Plano Nacional de IoT, que congregou muitas instituições. Tem alguns projetos de piloto acontecendo ainda, do quais inclusive a gente faz parte. Então teve uma ativação inclusive do BNDES, do ecossistema local. E a gente percebe assim que é impressionante o que as empresas, as instituições acadêmicas, eu acho que teve uma união de governo, iniciativa privada e academia muito forte
para desenvolver o ecossistema aqui. E hoje eu falo várias vezes, eu não conheço assim, um caso de uso que não aconteça no Brasil hoje por falta de ecossistema, por limitação tecnológica. Eu acho que é sempre uma questão mais das partes se juntarem e fazerem aquele business case fazer sentido, muito mais do que uma restrição tecnológica ou de ecossistema em si. Sim, eu também vejo com muito otimismo isso, assim. Eu acho engraçado que, se a gente for pegar todas essas combinações tecnológicas ligadas à indústria 4.0, a IoT, embora tenha ficado nesse pico de expectativas, como eu comentei, aqui no Brasil se estruturou, criou-se as competências necessárias, massa crítica para trabalhar com a IoT muito mais rápido do que com as outras tecnologias. Eu não sei explicar exatamente porquê, mas eu acho que, principalmente pelo potencial até criativo mesmo, das startups, dos profissionais brasileiros, de conseguirem enxergar a aplicação muito rápido. Então, é impressionante como a gente vê no agronegócio, por exemplo, tantas soluções de IoT já assim, sendo usadas largamente, apesar de todos os gargalos tecnológicos que a gente falou aqui, Então, assim, para plantações, para pecuária, a gente tem aqui muito próximo várias soluções importantíssimas para criação de gado, essas coisas, e que funcionam muito bem, apesar desses gargalos tecnológicos. Eu também vejo dentro da rede de valor, trabalhar com a ponta para soluções muito específicas como uma oportunidade forte aqui no Brasil. A gente pediu para o público mandar algumas perguntas para a gente aqui. Depois eu até queria fazer uma pergunta mais aqui, que eu queria, não queria sair daqui sem ela aqui, mas eu vou chamar a Bárbara para a gente não deixar de cobrir as perguntas do público, Bárbara? Isso aí, Mariana. Bom, manter a tradição. A tradição também você ter a sua última pergunta, Sempre. Isso já virou tradição também, guardar uma pergunta. Pois é. Mas, bom, a primeira pergunta, ela é da Luana, e ela reflete muito, tudo que os nossos alunos querem saber. Então, ela perguntou assim, qual a melhor formação para trabalhar com IoT? Faz alguma diferença cursar engenharia de telecomunicações ou automação? Recomenda alguma pós? Quais dicas você daria? Legal, Luana, obrigado pela pergunta. Eu posso te falar, posso começar por mim. Eu sou cientista da computação, mas eu fiz pós-engenharia de telecom até no Inatel. E a resposta para a sua pergunta é: depende bastante do que você se vê fazendo, porque esse negócio da cadeia de valor que eu expliquei, acho que o primeiro ponto é: onde na cadeia de valor do IoT você quer trabalhar, Porque, assim, pensando assim, de bate-pronto, você pode ser uma desenvolvedora de hardware que vai desenvolver, fazer o design do produto, isso tem desde questões de RF, que estão mais relacionadas aí à parte de telecomunicações, até a parte do design. Alguns produtos dependem de serem camuflados na lataria de um carro, de repente, então, ou serem completamente herméticos, no caso de dispositivos que ficam expostos a intempéries, Então, tem esse lado. Tem um lado da eletrônica, por exemplo, de desenvolvimento de softwares embarcados, de firmware, por exemplo, que vai dentro do dispositivo, que faz justamente essa parte, às vezes, do processamento de borda, que é uma competência super específica. Tem a parte de RF, de redes, de radiofrequência, que é uma cadeira de telecomunicações normalmente. Tem a parte do software, tem a parte dos cientistas de dados, que vão pegar aquilo tudo e transformar em alguma coisa. Tem o lado até da economia e da administração, da modelagem do negócio, de fazer qual que é a melhor forma de você cobrar esse produto, que você vai vender como serviço, como produto, devices as service, você vai vender dispositivo no atacado, você vai vender uma assinatura, você vai cobrar por dado. Então, tem um monte de competência. Eu acho que o mais importante é o que você gosta de fazer. Se você é mais de pessoas, mais de coisas, mais de software, mais de hardware, se achar dentro disso enquanto pessoa. E aí, a partir daí, você identificar onde na cadeia de valor isso faz mais sentido para você e apostar ali. Assim, com certeza, pela essa característica do IoT, que vai do físico até o negócio, não, com certeza vai encontrar um lugar para você que vai te satisfazer. Você só tem que achar onde que isso faz mais sentido para você, e a partir daí existem diversas ofertas de cursos e treinamentos para te capacitar.
É como eu falo com meus alunos, assim, qual a fatia do bolo que você quer morder, né? Porque, assim, é a mesma coisa que a gente, quando a gente pensa a nível de país, né? Qual parte da cadeia de valor, né, que o país quer se especializar e se aprofundar? E a gente pode tratar isso numa estrutura menor, micro mesmo, né? Isso, exatamente. E eu vou até puxar então uma pergunta aqui do Rafael Vargas, que eu acho que tem tudo a ver aí com essa última parte que você falou, né? Identificar primeiro qual é a parte do bolo que você quer. E ele pergunta assim: qual a conexão entre DevOps e a temática de IoT e 5G? Além disso, como adquirir experiência nessa área através de estudo independente, uma vez que muita coisa na área é dependente de hardwares nem sempre tão acessíveis? Tá. Quando a gente pega essas metodologias todas, né, como DevOps, por exemplo, eu acho que tem bastante a ver, porque a gente está falando de ambientes que envolvem tecnologia de ponta, né, e ambientes elásticos de alta resiliência. Então, às vezes, né, você tem algumas verticais que envolvem um tráfego alto de dados, aí em algum momento do mês ele pode ser baixo. Às vezes ele pode ser mais sensível à latência, menos sensível à latência. O tempo todo ele tende a ser muito sensível à resiliência, né? Ele tende a ter que ficar no ar. Então, modelos que prezam pela resiliência, pela estabilidade do ambiente e pela flexibilidade para poder comportar diferentes situações são bastante bem-vindos. Então, acho que isso de uma forma geral, acho que o DevOps ele agrega em vários pontos da camada de transformação digital, não só na IoT, mas o IoT ele entra no mesmo bolo, né? Quando a gente fala especificamente da parte de experiência, é uma pergunta que é interessante e a gente se deparou com isso algumas vezes durante a nossa jornada aqui, porque não é só o hardware que você falou, né? Às vezes tem o hardware, mas aí e a rede, né? Onde você vai contratar? Como que você vai fazer? Tal, tem várias coisas. A gente, inclusive, uma forma que a gente encontrou para poder atuar sobre isso foi a gente tem um modelo de cooperação técnica, né? Que a gente faz com universidades, startups, até com prefeituras às vezes, que a gente visa facilitar a entrada de potenciais desenvolvedores de solução, né? Diminuir a barreira de entrada para que eles consigam desenvolver. E aí, a gente pensa que isso é uma forma de aumentar o ecossistema. Então, a gente tem algumas parcerias que são públicas, né? Mas para citar uma que há pouco tempo a gente até noticiou com a PUC do Rio, por exemplo. Eles precisavam desenvolver algumas aplicações, precisavam de rede, a gente disponibilizou a rede para eles através de uma relação com a PUC do Rio, e hoje tem até um caso de uso numa fazenda no Mato Grosso, onde a gente até cobriu de lora lá e eles têm uns sensores para fazer tanto gestão da plantação de mandioca quanto do maquinário, né, dos ativos locais lá. Então, eu acho que baixar algumas barreiras é importante e esse caminho via academia é bastante interessante, porque a academia muitas vezes é o local onde você vai conseguir ter acesso a hardwares que talvez não fossem tão viáveis na pessoa física, principalmente no nível de estudante. E aí você consegue, através de acordos de cooperação técnica desse tipo, ter acesso a redes de última geração e conhecimento também para que você possa desenvolver e começar essa trilha que eventualmente pode chegar aí até numa startup, numa empresa de sucesso. Sim, muito bacana e realmente, né, essa parte assim da academia às vezes favorece muito a gente no, na chegada em algumas tecnologias, né? Muito bacana. Bárbara, Agora até então. assim, até a gente favorece muito, porque assim, acontece muito de pessoas me escreverem no WhatsApp, no LinkedIn. É inviável conseguir falar com qualidade com todo mundo, né? A tecnologia ela permitiu tudo, menos que nosso dia tenha mais tempo, né? E a Só gente tá consiga. falando. Então, a academia não deixa de ser assim, um braço que a gente fala de multiplicação forte, porque viram, a gente chama isso de centro de referência. São centros onde o conhecimento ali é trocado e as pessoas se ajudam entre elas, os estudantes se ajudam entre elas. A gente vê isso com muito bons olhos. A gente acredita muito no modelo de ecossistema e colaboração aberto que permite que a rede, né, se suporte. É um caminho muito inteligente e sem volta da inovação aberta, né? Boa, muito Eu bacana. faço a minha ou faço, você faz a sua, Bárbara? Vamos tirar Eu para vou o fazer ímpar. a última aqui.
tá? Porque assim, tá. Eu sou muito apegada aos nossos alunos. Então tá bom. Mas ó, vou trazer aqui então a pergunta da Raquel, e ela pergunta assim: na última lista de tendências tecnológicas da Gartner, praticamente só aparecem as ligadas à cibersegurança, como as de computação para a privacidade e as malhas de segurança cibernética. Como essas tecnologias mitigam os riscos de transição para o 5G na prática? É, toda vez que a gente fala de tecnologias, tema da cibersegurança, ele surge, né? E é uma tendência que, à medida que a gente aumente, né, a penetração de tecnologia, de redes, sistemas, distribuição de dados, isso cresça, né, junto com o tema também da privacidade dos dados, né? Então, isso sempre vai ser, é sempre uma preocupação. Hoje a gente não vê isso como um tema limitador de expansão de casos de uso e nem de geração de valor em nenhuma das verticais que a gente vê se desenvolvendo no país, mas sempre tem que ser um tema de atenção, né? À medida que você vai tendo mais coisas conectadas, você passa a ter uma exposição maior, natural, né? Tanto a nível de informação quanto a nível de interface. Vai ter mais objetos falando através de mais redes, com mais sistemas, armazenando dados em mais lugares. Quando você fala de latência, de experiência, você vai ter, às vezes, dados mais descentralizados. Então, é um tema de atenção, sempre. Exemplo dos outros temas que eu falei, né, de infraestrutura, de adensamento de rede, de descentralização de infraestruturas, eu acho que a segurança é mais um tema que sempre evolui bem, e sempre vai estar no topo da arte aí do desenvolvimento para endereçar as questões necessárias. E hoje você tem, desde temas de criptografia, comunicações com chaves de multinível, né? O caso do LoRa, por exemplo, que a gente trabalha aqui, ele trabalha com 3 níveis de criptografia, com 3 chaves. Então, você tem uma chave no nível da rede, você tem uma chave no nível da aplicação, uma chave no nível do cliente. Então, se para você quebrar, para você pegar o dado, você precisa ter a combinação de todas as chaves. Então, ainda acima disso, você tem outros tipos de aplicação de segurança que podem ser rodadas. Então, eu acho que o mercado como um todo sempre vai encontrar formas de endereçar esse tipo de necessidade e tá à frente aí das necessidades. Muitas vezes, nesse tema de segurança, o que a gente vê é que o elemento mais frágil são as pessoas, muitas vezes, né? O que, às vezes, alguns estudos chamam de engenharia social, né? Às vezes, quando você vai olhar, o sistema é tão bloqueado, a comunicação é tão segura, tudo é tão seguro, o jeito mais fácil de conseguir o dado é você acabar ludibriando a pessoa, um cliente final que tem acesso à informação, né? Talvez seja onde a gente tenha mais vulnerabilidade, muitas vezes. Então, no 5G, eu acho que isso não é diferente. O crescimento, a tecnologia padronizada, tem o 3GPP como forte padronizador. Então, tudo que é feito em cima dessa tecnologia é feito com os critérios mais altos, né, de segurança e privacidade. Então, eu acho que a tecnologia sempre vai estar num alto nível. Eu acho que o ponto onde a gente tem que ficar bastante atento é garantir que as melhores práticas estão sendo aplicadas e nunca lembrar que, no final, nas pontas, muitas vezes, além de coisas, você vai ter também pessoas. Então, muitas vezes é ali que acontecem algumas situações de segurança mais sensíveis. Perfeito. E a Raquel roubou a pergunta, porque eu ia perguntar sobre cibersegurança, mas é uma pergunta assim, clássica, esperada, né? Quando a gente vai falar desses dois temas, a gente tem que falar sobre... E eu acho que falar e selar, né, o tema. Tudo que a gente falou até agora permeia também cibersegurança. Eu acho que fechou, a pergunta da Raquel fechou com chave de ouro as perguntas aí para a gente, né? Isso aí. Fechamos as participações, Bárbara? Fechamos. Então, eu queria, antes da gente partir para os insights, pedir para o Daniel divulgar. Você falou que tinha um projeto, o IoT Lab, se eu não me engano, né? Que, esse caso pessoal, se você puder divulgar ou divulgar um outro projeto para a gente, Daniel, antes da gente fechar a live. Tá bom, primeiro agradecer, acho que foi muito legal a gente conversar aqui, Mariana, Bárbara, pelo convite. A gente, identificando uma oportunidade no Brasil, né, em 2017 a gente criou uma rede neutra, né, para a internet das coisas em tecnologia LoRa,
que hoje está presente no país todo, aí cobre 282 cidades do país, mais ou menos 67% do PIB, acho que dá 110 milhões de pessoas no país todo. Temos tido bastante sucesso em várias verticais, acho que nesse tempo a gente teve a oportunidade de ver muita vertical desenvolvendo de uma forma bastante bem sucedida. E aí, procurando aí pela American Tower, Rede Lora, ou American Tower IoT, com certeza vocês vão achar bastante conteúdo, bastante coisa que eu andei falando na imprensa nos últimos tempos, vídeos também, vai ter bastante conteúdo. Vocês também podem me encontrar no LinkedIn, bastante vezes eu distribuo coisa por lá. E a gente tem o IoT Labs, né, que é o site do nosso braço aí para desenvolvimento de ecossistema, onde vocês conseguem ver a cobertura da rede, os parceiros que estão conosco, as instituições de ensino que estão aí como centro de referência hoje, com quem a gente tem acordo, que estão distribuídos pelo país todo. E, assim, a gente sempre está divulgando cases no mercado, a gente sempre está aberto a interagir com parceiros, conhecer novas necessidades. A gente tem uma gama de parceiros para endereçar esse tipo de questão. E esse tipo de conversa sempre é muito válido. A gente acredita que a educação é um tema central de evolução das possibilidades em tecnologia. Não adianta a tecnologia de nenhuma natureza, não é só IoT, estar disponível se as pessoas não conhecerem e não saberem o que elas podem fazer com ela. Então, para ela ser mais do que uma sigla ou uma letrinha bonita num belo gráfico, né, é importante que as pessoas conheçam e tenham profundidade para saber como que aquilo pode mudar a vida dela e transformar a realidade em volta delas. Então, obrigado por essa oportunidade. A gente é que te agradece mais uma vez. Obrigado por ter participado, aceito vir fechar esse nosso projeto aqui. Tá certo, muito obrigado. E aí, Bárbara, a gente parte para o insight? Temos um insight? Vou trazer dois insights rápidos aqui para vocês, então. O primeiro deles, né, eu achei muito interessante que ele falou que aqui no Brasil tem um mercado, né, tem o ecossistema, a gente tem tecnologia, então a gente realmente tem esse potencial por aqui, né? Muitas vezes as pessoas às vezes têm um certo preconceito, acham que a gente não está envolvida, né, nesses projetos, assim, principalmente voltados à tecnologia, mas sim estamos. E essa websérie é uma das maiores provas disso, que a gente já conversou com vários profissionais aí que estão ligados em diversos meios aí de tecnologia. Então, achei muito interessante, né, esse esclarecimento para o público. E um outro ponto também foi que ele falou de, por exemplo, aproveitamento de dados, né, que é normal que ao longo do tempo a gente tem mesmo cada vez mais dados, mas que esses dados precisam ser bem aproveitados, precisam ser bem disponibilizados também. E eu lembrei muito dos nossos outros episódios, a gente já falou de ciência de dados, a gente já falou de várias outras coisas relacionadas a isso. Então, mais uma vez, eu vi realmente a conexão, né, entre cada um dos assuntos que a gente mencionou aqui. Perfeito. E aí a gente... Como eu disse no início, né, a gente está encerrando, né, como a Bárbara já introduziu aqui para a gente, encerrando esse projeto aqui. Eu espero que vocês todos tenham gostado muito, como eu gostei, tanto quanto eu gostei de ter participado. Realmente foram episódios muito valiosos, aprendi pra caramba. Se você é novo aqui, que não tiver visto algum episódio, vale a pena ver no canal da Voito a nossa playlist, assim como a playlist das outras webséries que também estão rolando aqui, que foram super especiais. E é isso. Espero que vocês façam um bom proveito desse resultado e até breve, né?